Salve, salve galera do canal. Então galera, vai logo deixando seu like, é bem fácil, ó. Clica no gostei. Então se não é inscrito no canal, galera, se inscreve também, é bem fácil. Clica aí, inscrever-se, né, logo abaixo do vídeo, e ativa o sininho. Quando você ativar o sininho, tem lá personalizado, você coloca em todos. Então você vai receber todo o conteúdo aí gratuitamente. Segue o vídeo aí pra vocês, galera. Eles são jogados. Contando o cobrinho o dinheiro dele e o Carlos está contando o Marcelo de Paroíba. Quem faz 10? Ou Marcelo de Bolinho, quem faz 10? Se empatar, vão fazer o sorteio para ver qual modalidade eles vão jogar para fazer o desempate. Não se sabe se é Bolinho ou Paroíba. Vai ser essa grátis, você já pode ver o Randel, que também está passando aí também. O link da última Williams, basta você baixar o aplicativo aí para você fazer a sua aposta. Caiu! Foi empatar!
bolas.